Hora de fazer a minha tier list do Brasileirão. Só deixando claro que aqui é a minha opinião, não base em nenhuma estatística. Beleza? Vamos lá. Bahia. Cara, eu acho que o Bahia tem tudo pra brigar por uma Sula. O Cruzeiro, eu acho que vai estar aqui por tudo que tá mostrando. O Inter, uma Sula. O Vasco, permanência. Vitória, permanência. Red Bull Bragantino, possível queda. Fluminense, possível queda. O Galo, no máximo a Sula. Botafogo na Libertadores. Grêmio, Sula. Juventude queda. Fortaleza para Libertadores. São Paulo para Libertadores. Flamengo, campeão. É o Liberta, também é um favorito. E eu acho que briga por uma permanência. Santos também está nesse bonde da permanência, mesmo com o Neymar, acho que aqui não tem elenco, mas pega alguma coisa aqui, mas provavelmente aqui. Palmeiras poderia colocar como favorito, mas acho que não tá isso tudo. Forte queda. Corinthians acho que é um dos favoritos. Ceará queda. Aqui tem que subir alguém, né? Pra ser sentido. Eu vou subir o Fluminense. Se eu fosse alinhar aqui, em ordem, eu acho que essa ordem certa. Talvez. Aqui também é legal. Vem Bahia. Vem Inter Bahia. Aqui eu acho. Isso, talvez. Bom, essa é a minha tier list.